E aí, gente, beleza? Eu sou Daniel Chermont, aqui é o curso de guitarra online. No vídeo de hoje eu vou falar bem direto ao ponto sobre Sweet Child O' Mine e o Caged. Essa introdução que muita gente quer aprender, né? E realmente é bem legal, uma construção muito bem feita, a partir de um exercício que o Slash estava fazendo, né? Mas antes de eu entrar nesse assunto, já está até desenhado aqui no quadro, eu quero te convidar a conhecer o curso de guitarra online. Então, para tu conheceres o curso de guitarra online, eu vou, que inclusive no curso de guitarra online eu falo bastante do Caged, e aí até para entender melhor isso daqui sobre o Sweet Child O' Mine, escuta aí o que o Bruno Varela, meu aluno lá de Portugal, tem a falar sobre o curso de guitarra online. Olá a todos, eu sou o Bruno Varela, de Portugal, e eu estou a fazer o curso de guitarra online com o Daniel. É um curso muito bom e aquilo que eu mais estou a gostar é, sem dúvida, o apoio do Daniel, porque está sempre disponível para esclarecer dúvidas e para nos ajudar no que for preciso. O grupo também é algo muito bom, podemos comunicar com os outros que também estão dentro do curso e estou a adorar. Muito bom. Muito obrigado, meu amigo. É isso aí. Eu tentei falar em português de Portugal, mas não saiu. Muito obrigado, meu amigo Bruno Varela, lá de Portugal, de Lisboa. É isso aí, gente. Então, por favor, se tu queres realmente aprender como tocar guitarra, eu te apresento através do link que está aqui na descrição, tá legal? Do curso de guitarra online. Então, eu te apresento, te convido a conhecer. Tenho certeza que tu não vai te arrepender. Tem inclusive alunos que já estão se tornando professores. E olha que o curso tem pouco tempo no ar, hein? Bom, vamos falar então sobre o Sweet Child O' Mine e o Caged. É o seguinte, o Caged tem vídeos meus já falando sobre esse assunto, mas o Caged nada mais é do que cinco desenhos de acordes que a gente distribui ao longo do braço, né? Então, por exemplo, Dó maior a gente pega e joga ao longo do braço e depois continua, faz-se o ciclo disso daqui, né? Portanto, o que que aconteceu na hora de compor o Sweet Child O' Mine, aquela introdução, né? Então, aquela introdução. Percebam que, assim, a minha mão ela não sai do lugar. Né? Eu fico basicamente aqui, ó. Eu estou usando todos os meus quatro dedinhos aqui, tá legal? E a base para se formar esse riff dessa introdução está exatamente aqui, ó. Então deixa eu colocar o número da casa aqui, ó. Na casa 12, lembrando que o original é afinado meio tom abaixo a guitarra, né? Mas é tocado como se fosse em Ré maior, tá legal? Então perceba que o Sweet Child O' Mine, ele fica. Essas notas aqui, ó, o Lá e o Ré, elas ficam basicamente o tempo inteiro e trabalha também aqui com o Fá sustenido, ó. São as notas do Ré maior, ó. E acrescento uma nota fora do acorde, que é essa notinha Sol bem aqui, que também vai se encontrar bem aqui. Então faz parte, obviamente, de uma construção melódica, né? Então a gente não precisa. Aí entra a questão da criatividade, de sonoridades, enfim. Mas a base, percebam, está aqui nessas quatro notinhas aqui, ó. Porque aqui eu tenho um Ré, aqui eu tenho um Lá, aqui eu tenho um Ré de novo e aqui eu tenho um Fá sustenido. Tá legal? Ou seja, são notas do acorde do Ré, que é Ré, Fá sustenido e Lá, tônica, terça e quinta. Tá legal? Terça maior e quinta justa, tá legal? Tranquilo até aí. Aí a ideia é o seguinte, ele modifica, na verdade essa parte aqui de baixo fica o tempo inteiro repetindo, né? E o que modifica são exatamente as notas mais graves. Ele começa aqui com a nota Ré, depois essa nota Ré é substituída pela nota Mi, que é a terça nota do acorde de Dó. O Dó é Dó, Mi e Sol, né? Tônica, terça maior e quinta justa. Tá legal? E depois ele passa a nota mais grave a ser tocada é a nota Sol aqui, que é a quarta nota em relação ao Ré, né? É uma quarta justa em relação à tônica Ré. Portanto, a base se encontra no desenho do modelo do Ré. Lembrando que a gente tem outros quatro desenhos.
mas ele preferiu trabalhar, no caso, com desenho de Ré. Ele pegou aqui, ó, e trabalhou exatamente em cima do modelo do Ré. E isso se aplica, na verdade, para qualquer situação musical dentro da guitarra. O Cajete é legal por isso, porque a gente consegue, por exemplo, quando eu fui tirar essa música para poder tocar no palco, eu saquei logo de cara isso daí. Ou seja, a base que eu tenho do Cajed me fez compreender muito mais rapidamente a música Sweet Child O' Mine, por exemplo. Ou qualquer outra música complicada, ou mais complexa, enfim. O Cajed, ele te ajuda exatamente a atacar o coração do acorde. O coração da melodia também. Porque aqui, ó, o que que acontece aqui? Eu tenho a escala de Ré maior no modelo do Ré. Tônica de Ré aqui, ó, também tá aqui, né? E ao longo da música Sweet Child O' Mine, o Cajete é visto muitas vezes, porque aqui eu tô fazendo, deixa eu colocar uma distorção mais leve, aqui, ó, ele vai pro refrão que é oh, Sweet Child O' Mine. Percebam que a minha mão só ficou aqui, ó, porque eu tô pensando no Cajed. Depois ele vai pro refrão que é oh, Sweet Child O' Mine, que ele faz. O que que ele faz? Ele faz isso aqui, ó. Sabe quais são os desenhos que ele usou aqui? O Lá maior no modelo do Lá. O Ré maior, o Dó maior no modelo do Ré e o Ré maior no modelo do Ré. Aí facilmente eu peguei o desenho. Ó. Ó, essas três notinhas aqui, ó. E mais essa aqui. Eu tenho esse Lá maior, só que eu juntei um pouquinho com esse Dó sustenido que é do modelo do Dó. Não sei se tá dando pra sacar, né? Porque precisa ter base, precisa estudar bem isso daqui no curso de guitarra online. Eu explico bastante isso daí. Então, ó. Aí depois aqui. Eu vou fazer só o desenho. Sentir já a sonoridade em cima do refrão, né? Inclusive o solo, que está baseado na pentatônica do Ré. Da música, passei nisso daí também, ó. Então, ó, o outro. É que tem uma outra parte. É mais simples. Perceba que eu só tô aqui? Perceba que eu trabalhei essa região e essa região. Depois ele. Aí no final ele faz. Modelo de Lá do Ré. Tá sacando? Né? Então, ou modelo do Dó. Fazendo a escala do Ré. Percebo que o Cajed está por trás de um monte de coisa. E isso eu tô falando no rock, no caso do Sweet Child O' Mine, né? O solo principal também, né? Eu, no caso, costumo pensar mais no Cajed do que o desenho que o Slash faz, né? Porque, enfim, para mim ficou mais fácil de pensar dessa forma. E isso daí, na verdade, vai servir como a base para qualquer solo, né?
Então, no caso, ele pensou um solo começando para cá, foi caminhando até chegar aqui. Ou seja, ele usou tudo isso aqui, essa extensão do braço, para fazer o solo. Quando eu faço o solo principal, eu venho e faço praticamente tudo por aqui, por essa região. Às vezes eu venho um pouquinho mais para cá, depende do meu humor do dia, né? Mas normalmente eu toco tudo aqui nessa região, né? Por quê? Porque trabalhar por região é mais simples, é mais fácil. E eu enxergo os acordes por trás disso daí. Por isso que eu quis falar hoje sobre o Sweet Iron Mime e o Caged. Porque é uma dica que é preciosa, não só para o Sweet Iron Mime, mas para que vocês tenham base para poder entender as outras músicas. Vários e vários e vários solos são baseados no sistema Caged, né? Tem também, hoje até estava falando com os meus alunos sobre a escala de três notas por corda. Ela é legal para velocidade, né? Então, por exemplo, a escala de Sol em três notas por corda. Só que aqui eu não estou enxergando acorde. Perceba, isso aqui é legal para velocidade. Agora, os acordes que estão envolvidos nesse grande desenho são os modelos de Si, de Mi e o modelo de Ré. Então, inclusive nessa questão de a escala maior de três notas por corda, o Caged está envolvido, né? Agora perceba a sonoridade aqui, ó. É a mesma sonoridade. Errei, perdão. Eu consigo fazer a mesma coisa. Tanto com um desenho em cima do Caged, como de três notas por corda, né? Ou seja, o Caged está presente em tudo. Então, se tu queres realmente entrar na profundidade do conhecimento do braço e melhorar, inclusive as tuas técnicas, inclusive mesmo até a tua mão direita, trabalhar em cima do Caged é uma das soluções mais eficazes que tem. Eu vejo muita gente patinando e não saindo do lugar, porque, enfim, acabei vendo alguns vídeos aqui no YouTube que o pessoal me mostrou e eu vi a forma errada como é ensinada, né, por aí. Por exemplo, ensinando pentatônica na aplicação do blues, só que sem explicar o que está por trás disso daí. Simplesmente aquela coisa do achismo, esse som aqui não é bem assim. Tudo bem, intuição funciona, óbvio, legal, bacana pra caramba. Mas isso daí faz parte da criatividade de usar depois a base que tu tens. Todos os grandes guitarristas, todos, cara, todos eles sacaram como é que funciona o braço, né? Com raras exceções, mas a grande maioria, da lista lá que eu passei até na live sobre grandes guitarristas, a maioria daqueles caras ali conhecem o braço. Através do quê? Do Caged, que é um sistema que foi estabelecido lá nos Estados Unidos, obviamente, porque os caras são os caras, não tem como tirar o mérito deles para o estudo da guitarra. E essa maneira de enxergar o braço faz com que a gente perceba muito melhor a musicalidade dos acordes, das escalas, da melodia, da pentatônica, enfim, de tudo, porque a gente consegue separar o braço por região. Essa é a dica de hoje. Agradeço muito a tua participação aqui no canal. Por favor, se inscreva no canal, dá o joinha se gostou e deixa o teu comentário para eu poder saber aquilo que tu estás pensando. Tá legal? Então é isso daí, um abraço e até o próximo vídeo.